Aí, quando eu falo, muitas das vezes, daqueles caminhões que muitas das vezes vem com a grade alta, é, olha aqui, com a grade alta, eu falo que corro risco de bater no viaduto, e algumas pessoas falam que eu sou maluco. Percebeu aqui esse viaduto aqui, ó, aqui na Leopoldina? No lado direito e no lado esquerdo, ele tem umas barras de ferro de aproximadamente ali é uns 60 centímetros. E se o caminhão ou ônibus vir pela direita, para ele não ir pro meio, ele vai te chapar a frente ali, ó. Imagine aquele carro com aquelas quatro caçambas, aquele carregador de caminhão de entulho com aquelas quatro caçambas, com aquele elevador levantado. Quatro caçambas. Você acha que ele não vai bater ali, não? O que que vocês acham? Deixem nos comentários. Isso, se ele vir no meio, já corre risco dele bater. Imagine se ele vir ali naquela lateral ali na direita ou lá na esquerda. Tá dando pra ver aí? Então, rapaziada, quando eu der o alô, quando eu falar muitas das vezes, entendeu, questão do perigo, é porque eu já presenciei, cara. Eu já vi alguns perigos acontecendo. Então, eu só tento só reportar pra evitar mais, pra que se as pessoas ouvir, as pessoas possam evitar de sofrer um outro acidente ou de causar um acidente. Que muitas das vezes causa um acidente, só que muitas vezes envolve outras pessoas. Se causasse um acidente sozinho e sozinho se arrebentasse, pai, era uma coisa. Olha lá o ônibus, olha. Graças a Deus, ele passou na pontinha. Mas qualquer movimentinho que ele fizesse para a direita ali, ele batia na última. Então, quando o cara faz uma parada e ele mesmo se envolve na parada sozinho, é uma coisa. Mas quando ele envolve outras pessoas, isso que é ruim. Então, se gostar das informações, já corre aí, se inscreve, comenta, compartilha. Tamo junto. Lembrando, nenhum de nós somos tão bom quanto todos nós juntos. Só Jesus é o caminho. Vamos pra cima porque o topo é nosso.